torcer, Gomes Marcinho, Catinho, foram 19 contra 11, Jundiaí automaticamente entrou. Gol, na sequência, balançou o Johnson, pegou a canhota do mulato. Nossa, aproveitando, vindo ali pro chão pra tentar se recuperar, sequência de cotoveladas, tenta esconder ali a cabeça, tenta fazer o tiro, o lado aproveita. Acompanhando a movimentação do Johnson, Johnson recebeu. Tá cruzado, na esquerda, cruzado de direita,